Olá, maltinha, sejam todos, ou melhor, olá malta, sejam todos bem-vindos. Meu nome é Luís e hoje trago-vos Hot Wheels Unlimited. Este jogo, estou a trazer este jogo porque faz lembrar na nossa infância, quando nós fazíamos coleções de carrinhos da Hot Wheels. E pelo que eu estive a ver, este jogo aqui é traz as pistas do Hot Wheels e os carros da Hot Wheels para a nossa realidade, basicamente. Vamos ficar a ver. Este jogo está na Game Pass, se vocês quiserem comentar para vocês próprios. Por isso, quem tem Game Pass Ultimate ou Game Pass. Pode jogar, basicamente. E aqui está bem. Não há isto. Como eu estava dizendo, nunca joguei este jogo. Mas basicamente traz aqui os carrinhos do nosso tempo. Espera aí, deixa-me tirar isto já, né? Deixa eu ver outro. Ei, este carrinho também já vi. Ah, também já vi uns. No tempo da escola, é pessoal que tem ideias carrinho. Ganha máquina. Ganhamos 3 carrinhos novos. Tá top. Vou pôr. Vou pôr médio. Acelera o motor. Pista de skate. Ei, oh, não. Está muito a top. Este jogo traz basicamente as pistas do Hot Wheels para a nossa realidade, basicamente. Para as consolas. Está muito top. Ei. Deixem um grande like se gostares. Boas-vindas ao Hot Wheels Unlimited. Sabemos que você está ansioso para começar, mais ainda precisamos explicar algumas coisas. Aperte e segure o acelerador até um pouco antes do número 2 aparecer na tela para ganhar um boost em caso de dúvida. Dê uma olhada nos outros carros na pista para pegar o tempo certo. Não apanhei. Eita, fixe. Estamos a jogar literalmente Hot Wheels. Hot Wheels no. Ah! Está top isto! Um bocadinho mal do meu. Tenho que apanhar o jeito disto. Ai, é o Nitro aqui. Yo! Virei o carro. Nah, tá muito bom. Ai, é meu! E isto é que já estamos a começar muito mal, não é? Tenho que me habituar a. Yo! Tá muito bom. Não.
Manda o braço para a esquerda, manda o braço para a direita e clina para trás. Ok. Aí como é que se diz? Eletromagnético. Não sei dizer. Estamos em último, mas ok. Ainda estou a apanhar a banho. Também. É? Dá para mudar a câmera? Não sei. Ter apoio de dados. Não, acho que não dá para mudar a câmera. Caraca, não faço outra. Foi pura sorte. Capunha, tá fixe. Eu acho que escolhi foi o carro errado para isto. Também bem, ui, que sorte. Volta final. Meu, desculpa não estar a falar muito, mas estou mesmo. Isto está mesmo bonito. Deixem aí nos comentários o que vocês acham também. O que acham mesmo que eu? Tiram-me para fora. Aproveitar isto. Está muito top. Ficámos em quarto, não foi mal. Está mal, não está mal. Faz a surpresa. E ganhamos o iniciante. Conclua o tutorial. Temos modos rápidos para... Porão? O que é porão? Há carros? Deve ser os carros, não tenho certeza, né? Ah, o porão é o teu lugar, se calhar. Yeah. Está muito top. Por este cozinha, o
parede. Não vou por esta. Não, vou por esta. Esta está fixe. Este só tem um, né? Sim, sei que tem muitos. Escadas por estas. Gostei deste. Isto também está fixe. Não, mas vou deixar este. Ficou, né? Já ficou. Isto já está. Está muito bom. Por este. Eu gosto desse como está. Batman. Está muito boa. Vou pôr esse. Por este. Isto por acaso está muito fixe, na minha opinião. É Batman. É, vou pôr do Batman mesmo. Como é que tá? Tá aqui. Fica. Não sei. Tá bom para mim. Basicamente, podes personalizar aqui a tua sala. Coisa de snooker. Vou deixar esse. Vou pôr isto aqui. Temos bués. Vou pôr este. Vou pôr isto. A máscara do Batman. Agora já acho que sim. Não. Vou pôr. Tá muito fixe. Vou pôr este aqui. E tá. E tá. Agora vamos ver aqui a nossa. Isto é os nossos carros. Ei! São os carros que nós já temos, acho eu. Acho eu, não tenho certeza. Aí são boas já. Contigo para baixar, deixa lá ver. Temos aqui alguma coisa para baixar. Oh, tem. Por acaso tem. Instalado, instalado. Está tudo instalado, basicamente.
Tá certo. Comprar e não baixar. Calma aí, deixa-me ver isto. Onde é que é o início disto? Não tem início. Tá fixe. Tá feito. Basicamente vou colocar todos. Não se esqueçam de seguir a minha página do Instagram, a minha nova página no Instagram. O link estará aqui embaixo da inscrição. E também vou estar a fazer algumas mudanças em breve nas páginas, tanto do Facebook e como no. Basicamente vou estar a fazer algumas mudanças nas páginas. Mas isso eu vou estar-vos a informar em breve, ok? Como é que eu instalo? Já foi adquirido. Ah, se calhar depois tenho que ir a baixar naquela coisa. Se calhar. Tenho a certeza. Tenho que ver. Este está pá. Este está disponível. Ai, eu lembro-me deste carro. Eu acho que tive um quando eu era criança. Mas o meu era preto. Acho eu. Ou era igual. Não tenho certeza. Era azul. Nem era preto, nem era vermelho. Era azul. Basicamente estou a ocultar aqueles que já vêm com o... Lá. Já agora estou a jogar na Xbox. E o que está na Game Pass é o... Basicamente o Hot Wheels é o jogo do ano. Portanto, vem com todos os packs, acho eu. Aí... Então oferecem os packs dos alguns carros, basicamente. Acho eu. Eu vou estar a acelerar isto um bocadinho para vocês não terem que estar à espera, ok? Temos o carro do Scooby-Doo. Até o carrinho do Scooby-Doo está aqui, meu. Está fixe. Vamos lá ver se já está. Tive que reiniciar o jogo. Para ver se instalava o resto dos carros. E agora vamos testar os coisas, basicamente. Podes fazer pistas também, mas agora vamos estar a fazer isto, basicamente. Agora, qual cara é que nós vamos? Comum. Estes carros todos são todos comuns. É secreto. Vamos com este. Depois, quem quiserem ver mais
vídeos deste jogo, deixem aí nos comentários da Camelto que eu trago. Para isso tem que deixar aqui nos comentários para saber, né? Não, só trago este e pronto. Caralho! Vamos lá! Eu ainda não entendi como é que se faz o raio do coiso. Uou! Para de me empurrar! Tenho que jogar melhor nisto. Ai, meu! Saí da pista. Ah, não vale a pena. Muito bom, sou muito mal neste jogo. Vocês podem ser melhores que eu, né? Depois, se vocês experimentarem, deixem aí depois. Ter aproveitado aquilo também, não era? Vá lá. Foi encostadinho à parede, mas ao menos vou. É um bocadinho difícil de controlar. Mas já. Não é mau. Estamos em 11º. Meu Deus. Isto também não era assim muito fácil, não. Mas pronto, nós vamos ficar por aqui, malta. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like. Não se esqueçam de seguir as minhas páginas. O link está aqui embaixo na descrição. E vemo-nos no próximo vídeo. Hoje é tudo. Bye bye.